Netflix lançou O Verão em que Ricardo Morreu, que é um anime que teoricamente é de terror, e a gente resolveu aqui fazer uma tier list elencando alguns dos animes de terror mais interessantes que a gente conseguiu encontrar. Estou aqui com o meu amigo Zuliane, estou aqui com o meu amigo Sodré, eu tô meio doente, o Zuliane tá só pela metade, o Sodré tá aqui por inteiro, mas vamos lá, a gente fez aqui uma seleção dos melhores animes de terror que a gente pode pensar, mas é o seguinte... A nossa tier list aqui, ela não vai ser baseada nos melhores animes de terror, tá? A nossa tier list vai ser baseada em quais animes são mais de terror mesmo, são mais apavorizantes, apavorizadores, dadas as devidas proporções, tá? Porque anime, assim, não é uma mídia que foi criada pra ser de terror, digamos, né? Porque nossos personagens animescos aí são todos meio fofinhos, kawaii, então, nas devidas proporções, a gente sabe que nada aqui vai ser uma invocação do mal, tá ligado? Mas vamos fazer uma lista baseado no medo que cada um deles causa para as pessoas fracas de coração que estarão assistindo a gente. Então, Zuri, Sodré, eu gostei da denominação Fofinhos Kawaii. Podia ser uma das seleções ali que a gente vai dividir a tier list. Pode botar o pior é Fofinho Kawaii. Fofinho Kawaii. Porque não dá medo nenhum. Não dá medo nenhum. Não, mas vamos lá. A gente tem uma tier list. Pode botar a tier list na tela aí. A gente dividiu em aquele que dá medo. Certo. Algum medo, pelo menos. Okay. Tá? Aquele que é meio creepy. Dá aquele arrepiozinho na espinha, sabe? Mas não chega a dar medo. Aquele que é interessante. Você fala assim, nossa, tem uma proposta legal, entendeu? A gente tá quase lá. Mas não dá medo. O que é normal, passa batido, assim, beleza, normal. E o que não tem nada demais. Fala assim, nossa, realmente o cara se propôs a fazer um bagulho de terror, mas não tem nada demais, dane-se. Vale destacar aqui de novo que a gente sabe que a maioria dos animes não dão medo, né? Como a Amanda muito bem disse, não é uma mídia feita pra dar sustos ou que não deixa a gente incomodado bastante pra dar sustos. Tem uma obra e outra que deixa a gente tenso, e é aí que a gente consegue fazer essa divisão, né? Tem as que deixam tenso, tem que a gente deixa a gente meio encucado, e tem aquelas que falam, se vendem como de terror, não é de terror porra nenhuma, e vai ficar lá embaixo, né? Nessa seleção. E também vai te falar, pegamos 10, tem muito mais anime por aí, se quiserem uma parte 2... A gente pode fazer também, Se quiserem uma parte 2, podemos fazer. Mas mais do que isso, se você chegar nos meus comentários aqui e falar assim, aquele anime ali, ó, esse aqui é de se cagar de medo, nossa, você vai levar um curtido ali, você vai ter o seu comentário fixado no topo, tá? Ó, o desafio está lançado, hein, gente? Você quer começar? Vamos começar pelo qual? Cara, a gente tem alguns aqui que são interessantes, mas a gente tem vários que são talvez meio desconhecidos, né? Eu acho que a gente conseguiu pegar uma seleção legal do nosso mestre Junji Ito, que eu acho que ele devia muito estar aqui. Tá bem representado, né? Tá bem representado. Três. Bem representado entre aspas, né? Porque todo mundo fala que as adaptações dele não são muito boas, Bem né? representado em números, não tão em qualidade, né? Exato. O Junji Ito e o Kentaro... Nossa, esqueci o nome dele agora. Miura. O Kentaro Miura, ator de Berserk, que são dois amaldiçoados. Não tem uma adaptação da obra deles que realmente faz jus ao mangá. E, enfim, eu acho que já é um spoiler, né? Do que a gente vai hatear. Mas ó, vamos partir. Então vamos começar pelo Junji Ito Collection, que é aquele que tá na Crunchyroll, né? O Junji Ito Collection é o da Crunchyroll e tem o Junji Ito Histórias Macabras do Japão, que está na Netflix. O da Crunchyroll é o mais antigo, não é? E aí o Histórias Macabras do Japão estreou, se não me engano, no ano passado, acho que até no segundo semestre. E o Uzumaki estreou também no ano passado e tá na HBO Max. Max, é o do Swing. HBO, enfim. HBO que é do Adult Swim. Então, vamos começar pelo Uzumaki? Vamos começar pelo Uzumaki, porque o Uzumaki, a obra do mangá, né, do Junji Ito, ela é muito famosa, é uma das mais populares. Sim. Ela era muito aguardada pelos otakus, principalmente pelos fãs de Junji Ito. Quando estreou o primeiro episódio, foi extremamente elogiado. Falaram, incrível. Finalmente, uma adaptação boa de Junji Ito. Até que vira o segundo episódio e aí... Ou demora um pouquinho? Não, acho que é logo um segundo mesmo. Porque o problema dele, para aqueles que não sabem, não é que a história desengonça ou alguma coisa assim. É problema de produção. Problema de produção do estúdio em relação ao Adult Swim... schedule, né? O schedule, falando em inglês aqui, né? A programação. Pro tempo deles de fato produzirem o anime foi cagado com todas as palavras e aí resultou em uma variação enorme de qualidade. O primeiro episódio é incrível. É um mangá tirado das páginas e botado em tela animado. É incrível. E é uma das
acho que das histórias de Uzumaki é uma das que mais dá medo logo, que é o do pai de um dos protagonistas, né? Pra quem não sabe. Não vamos dar muitos spoilers também. Mas, cara, é um daqueles que, na nossa escala, na nossa tier list, ele dá medo pelo primeiro episódio, mas no segundo você já tá dando risada. É isso que eu ia falar. Se a qualidade do anime é tão boa no primeiro episódio, que se deixou você com medo, ou no minimamente tenso. Sim, consegue, porque é o que eu falei, o primeiro episódio é um mangá animado, que é um puta primeiro capítulo de mangá. Só que... Daí pra frente... Daí pra frente você dá risada, porque é mal feito. É esse que é o problema muito quando uma animação é feita porcamente, porque pode ter uma história incrível, só que se ela não é bem animada, né, você tem uma desconexão enorme da realidade ali que você não consegue comprar. Principalmente uma história que é muito horror cósmica, como é Uzumaki, né? Então, a história em si, de verdade, se fosse um mangá Uzumaki, acho que estaria lá em cima no terror, né? No medo absoluto. Só que, como estamos falando do anime, tem essas quebras que você consegue dar risada do que está acontecendo, porque os personagens andam tudo torto, uma animação 3D ruim, uma composição de quadro feia. Então vamos encaixar ela lá na lista? Vamos encaixar na lista. Ó, Uzumaki, eu vou ser sincera que eu não assisti porque eu sou amaldiçoada por não ter o Max, então... Então assim, não tem nada muito pesado, a gente não colocou nenhuma seleção ruim, assim, é nada demais. Mas assim, Sods, eu vi o começo de Uzumaki, eu não vi inteiro, tá? Eu botaria no nada demais. Cara, eu colocaria, Meu Deus! eu colocaria no interessante. Porque... No interessante? porque... Nossa! Então, não, porque o interessante é assim, se você nunca leu Uzumaki, você vai ver o anime, você vai se interessar, porque você pode ler o mangá depois, porque o mangá é muito melhor e muito mais bem feito, entre aspas. Obviamente não é o mesmo craftsmanship, né? Eu acho que eu concordaria com o Sodos pelo que vocês... Eu não assisti, mas eu concordaria com o Sodos pelo que vocês disseram, porque se o primeiro episódio dá medo e depois é meio nada demais, eu deixaria ele pelo menos no interessante, que é a metade do caminho. E é por problema de produção ainda. Então, tipo, mas é interessante. Que se só o primeiro... Desculpa cortar você. Se só o primeiro é legal, não dá pra ele ficar na metade. Então, mas Então vamos fechar no normal? Pode ser o normal? Pode ser o normal. Você fica satisfeito com o normal? Não, pode ser, porque é o que eu falei, ele tem picos muito bons, só que tem aquele momento que você dá risada, porque é feio. Então acho que... Vamos no Até normal, porque tem então. mais de um jeito aí e com certeza algum vai estar no nada demais. Não! Ah, para, pô. Eu tenho, acho que, um ótimo candidato pro nada demais. Bom. Mas, ó, eu vou colocar um que eu quero que a gente fale sobre ele agora, porque ele não é de terror, mas ele entra no creepy pra mim de tão esquisito e de tão bizarro que é o Devil May Cry Baby. Cara, esse eu fiquei muito pensando, cara. Esse eu fiquei muito pensando porque eu assisti o primeiro episódio dele e eu achei esquisito o anime. Eu não sei, eu não engajei muito nele depois. Ele é meio esquisito. Não, ele é esquisito. A história, ela é um pouquinho rushada, na minha opinião. Sim. Só que... Então, assim, ele não dá susto, ele não dá medo, ele não deixa denso, mas ele é tão creepy. E o final é tão pra baixo que eu acho que ele consegue se encaixar na categoria creepy, entendeu? Porque você tá acostumado com histórias de anime que, por mais que o final seja agridoce, ele tem um final mais ou menos feliz. Não é o caso de Devil May Cry Baby, Sim, entendeu? Então, pra mim, ele entra no creepy mesmo não sendo de terror, mesmo não dando susto, enfim. Nada relacionado a anime de terror. Eu acho que ele entra numa categoria também de animação que é assim, você vendo adulto, você não vai ter muito medo. Se você vê com 12 anos de idade, 10 anos, eu acho que se uma criança vê Devil May Cry Baby, não deveria, não é a classificação indicativa do filme, da série, mas se você, por acaso, assistir lá, assim, quando é criança, pegar a Netflix do seu pai e xeretar ali, eu acho que ali vai causar muito pânico em você. Tipo, eu acho que, de fato, ele não dá medo. Que tem animes aqui que a gente separou que, de fato, tem esse baque, esse medinho. Funciona. E ele não dá medo, mas ele fica esse sentimento de apreensão pura. Principalmente no final. O final, além de ser pra baixo, é um negócio desastroso. Que eu você vou fica, ser convencida a assistir esse bagulho doendo. até o final, cara. Tô chocada. Não, que é rapidinho. Rapidinho mesmo. rapidinho. Mas a gente vai botar Mas no bora. medo ou creepy? Eu diria Creepy. creepy. Né? Creepy, bora. Então, Devil May aliados, Cry Devil May Baby. Cry Baby, creepy. Creepy. Eu vou puxar um que é um dos meus favoritos que eu assisti quando eu era mais nova. Na época que ele lançou, na verdade, que é o Another. Eu gosto muito de Another. Tipo assim, é um clássico de terror, assim, pelo menos da galera que tem a minha idade, ele é tipo um clássico, assim.
Pra quem não lembra ou não conhece o Another é o anime da mina que morre por um guarda-chuva. É uma cena clássica do Another, que é basicamente assim, é uma cena em que a menina vai descer uma escada e o guarda-chuva cai, e é aqueles compridos que tem aquela ponta. Aquela pontinha de metal a ali. Pontinha de metal, e a menina tropeça na escada, o guarda-chuva abre, apontado pra garganta da menina, e a menina cai com a garganta no guarda-chuva. Que isso, cara. É só em anime mesmo, né? Só em anime mesmo. Não, só em anime anime. mesmo. Mas É que ele tem uma pegada meio premonição ele tem uma também, pegada assim. bem premonição. Meio que é uma morte meio premonição. Meio que É todo verdade, mundo ali tá né? destinado a morrer. Uhum. Tipo assim, eles são destinados a morrer, só que eles acham que é meio que culpa da menina principal, que é aquela que tem um sim. tapa-olho, porque ela tem um olho de boneca. Ela perdeu um olho e a mãe dela colocou um olho de boneca e através daquele olho, se não me engano, ela consegue ver meio que a morte das pessoas, um negócio assim. Eu não lembro porque faz muito tempo que eu assisti, mas eu lembro que me marcou muito, assim. E eu acho que, apesar dessa cena do guarda-chuva que pode soar meio estúpida, eu sempre achei ele meio creepy, assim. Talvez hoje em dia eu não deixaria ele no creepy, mas eu deixaria ele minimamente no interessante, porque me engajou muito. Eu acho que ele tá no interessante também, porque é o que eu falei, é a mesma coisa do Devil May Cry Baby, é um tipo de coisa, se você assiste quando você é muito criança, você fica meio assim, sabe, meio angustiado. Mas se você vê muito quando você é adulto, eu acho que é um negócio meio, as crianças ali estão se metendo em umas ali. As crianças se metendo nos troços que não... estão sofrendo uns negócios, umas mortes meio estranhas. Então eu acho que fica mais interessante também, porque não tem nada que assim, se ficar, que no Devil May Cry Baby sendo creepy, que é aqueles momentos que você fica meio agoniado, sabe? Eu acho que Another não tem isso. Ele é mais um interessante. Eu diria que ele é no thriller. interessante. Eu diria que ele é no interessante. Deve ser minimamente interessante, porque quando você procura listas, quero ver anime de terror, aí tem 10 animes de terror pra assistir, ou os melhores animes de terror, não sei o quê, o Another tá em todos, entendeu? Sim, mas é que o Another, ele foi, acho que, tipo, muito grande. Lembrando, assim, que a lista é baseada em o que se dá medo ou não, e não necessariamente se o anime é bom ou não, porque pra mim, eu acho que o Another é um anime incrível, tipo, eu gosto muito, eu era muito fã, eu tinha uma camiseta de Another, assim, era nesse nível, assim, eu era Você muito como uma fã. grande fã, bota no interessante ou quer botar Interessante. Então vamos de Ok, interessante. interessante. Então Another, interessante. Muito interessante. E aí? Vamos de outro Junjito? Vamos de outro Junjito. A gente pode ir do Collection, então. Collection. Porque esse aí eu tenho que meter o pau, terrível. Então Terrível. começa. jura? Vai, fala. Não, terrível, porque esse é um problema que o Junjito tem, que não que o Junjito tem, que as obras dele tem, que eu lembro muito, acho que da primeira vez que eu peguei aquelas histórias, aquele livro laranja, esqueci o nome exato dele, acho que as histórias soltas, tem um nomezinho assim, que são vários one-shots do Junjito. Mas peraí. Mas assim, qual que é o problema? Porque eu assisti eu assisti 4 primeiros episódios. E tem alguns episódios desse Collection que eu achei que era mais creepy do que o da Netflix. Não, sim. É que meu ponto, eu já vou chegar lá. O meu ponto é que quando eu li pela primeira vez esse mangá, o Junjito tem muita sacada de que o terror tá muito no você não saber. Na virada de página, tudo muda e o choque vem. O mangá do Junjito é muito pautado nesse jeito. Até mesmo o Uzumaki, pra quem viu o primeiro episódio, o pai caracol lá, sem explicar muito, tipo, sempre numa virada de página. E eu sinto que os animes do Junjito, principalmente o Collection... Deixam muito exposto as coisas, né? Tipo, é muito tá claro, muito jogado já. Entrega demais. Entrega demais, a forma como eles fazem a composição do quadro é muito... coisa. É um anime normal. Coisa que o mangá do Junjito não é, entendeu? Eu sinto que esse problema do anime, especificamente, é muito do estilo que o anime... que o anime se propôs lá atrás, assim, sabe? Porque quando você assiste... do diretor, assim. Não, mas é meio que assim, quando você assiste um anime, você já tem meio que uma paleta de cor semi-definida, assim, sabe? Todos os animes, eles seguem, tipo, algumas regras de composição de cenário, etc e tal. Iluminação, sim. etc e tal, que geralmente é sempre muito bem iluminado. A minha esperança era de que o Uzumaki fosse melhor, porque ele é em preto e branco, não é? Ele é literalmente um mangá. Não, tudo bem, mas em fato de ser em preto e branco, eu acho que é uma pegada interessante. Tipo, ele se propõe um negócio diferente. Sim. O Junjito Collection e o Histórias Macabras do Japão, eles já são mais anime tradicional. Apesar disso, eu achei que o Junjito Collection me deu mais medo que o Histórias Macabras do Japão.
Eu acho que ele tem histórias melhores, o Jundito, nele. Entendi. Então Apesar a de eu acho que glória... eles não são bem executadas. A Na glória Collection, né? dele. Você tá Na falando, Collection, em comparação com as As histórias macabras. Entendi. Então aí a glória dele em relação às histórias macabras... Eu tô juntando os dois meio porque eles têm a mesma cara, assim, sabe? Eles são muito parecidos, assim. Tanto que quando anunciaram as histórias macabras, eu pensei que era o, tipo, Collection, só que Collection. eles só iam colocar na Netflix. Aham. Eu confundi. Não, eu achei interessante. Eu não sabia que era eu outra. As achei... histórias não se repetem, né? Não. Não, acho que não se repetem, não. Eu achei interessante trazer os dois, até mesmo pra, tipo, a galera que estiver assistindo e tiver essa dúvida, porque eu também tive essa dúvida, eu achei esquisito que tinha dois. Mas vamos lá. Collection, você acha que... normal? Cara, Nada demais? eu colocaria os dois no normal. Você colocou os Esse dois é o meu no hot normais? take. Eu acho que é porque a gente vai falar de um outro aí que eu acho que é tudo que esses collections não são. Depois. Acho que eu já sei Entendeu? qual que é. Eu acho que e ter essa comparação me faz colocar os dois Jundito aí embaixo. Tendo Ok. essa comparação em mente. Você diz... O então, Collection... o Junji Ito e o Histórias Macabras vão ficar no normal? Eu acho que os dois são normais, porque eles são histórias boas do Junditos mal executadas. E você acaba não ficando muito com... não, pode ser talvez interessante se você, Amanda, falou que teve uns lá do Collection que te deu um negócio. O do Collection eu acho que ele talvez... até seria no interessante. Eu posso fazer uma proposta? Vai. Mande. Qual deles é muito ruim? Acho que o... Histórias Macabras, né? Histórias Porque Macabras. Histórias Macabras decepcionou todo mundo, não só fãs de Junji Ito, como fãs de Anime Otaku. Talvez seja o primeiro contato com uma obra de Junji Ito e sentou lá, puta, agora eu vou ficar tenso, agora eu vou... Eu vi muita gente falando Sim. de Histórias Macabras, falou, mano, nossa, que mais uma merda. Então, Mais uma coisa que não sim. funciona. E aí a minha proposta é que se o Collection vocês até elogiaram um pouco, Histórias Macabras não. Então, porque assim, ó, olhando pro que falta, do jeito que tá aí, nenhum vai ficar no nada demais. Não, eu acho que tem um que ficaria no nada demais. Ih. Vamos... Tá bom, mas eu aceito. Mas eu concordo, eu aceito. Histórias Macabras, nada demais. Junjito Collection normal e Histórias Macabras no nada demais. Os dois do Junjito, tipo... Isso, normal e o Histórias Macabras nada demais. No nada demais. Pronto. Agora eu vou apresentar um que eu achei nada demais. Mande. Sinto muito. Que foi o que eu abri o vídeo. Que é o verão que o Ricardo morreu. Achei meio nada demais. Cara, é que assim... Em termos de terror, em termos de terror, lembrando, né? Não é o anime, Tá. é termos de terror. Talvez não nada demais. Talvez ele seja um pouco mais pro normal, assim. Não sei, eu não achei... Cara, é que eu acho... Desculpa te cortar, pode falar. Não, vai, fala. Não, é que eu Manda acho brasa. o Ricardo, assim, a gente já abriu o vídeo e falou aqui diversas vezes que nenhum desses aí vai dar medo. Sim. O Ricardo, pra mim, ele é no mínimo creepy. Primeiro, porque eu acho ele interessante, eu acho que está contando uma boa história, que está se desenvolvendo de uma maneira muito fluida e muito interessante, no sentido de que você vai descobrindo aos poucos o mistério por trás do Ricardo falso, né? Uhum. A gente tem vídeo aqui, inclusive, falando especificamente sobre o verão que Ricardo morreu, então lá tem mais detalhes da trama, tal, que a gente acha, a gente não vai se aprofundar aqui, mas eu estou gostando e eu acho ele, cara, pelo menos no segundo episódio tem uma cena que é extremamente creepy. Então... Não, eu concordo. Você tá falando da cena da eu sei O muitos fisting. spoilers. Hã? O fisting. Nossa. Não achei tão creepy assim. Cara, isso mas é estranho, É é que eu não sei que estranho. tipo de coisa você assiste em casa, mas isso é creepy, cara. Caralho, mano, eu achei muito normal. Normal? Então... Tá, Não, ok. então, mas eu acho concordo. que Eu acho que até pelo primeiro episódio, só quando ele tem aquele pequeno vislumbre ali que... Spoiler, né? O menino sabe que o Ricardo não é o Ricardo, né? E ele fala... O Ricardo abraça e ele fala... Por favor, porque eu não quero te matar. Eu não quero te matar. E eu acho que Só que ele fala de uma forma creepy. Não, então, exato. Ele age o de Ricardo uma é forma- creepy. O Ricardo é creepy. Ele fala de uma forma creepy. Eu acho que é muito importante ressaltar que é um dos meus questões do Jundito Collection, por exemplo, é direção. Eu acho que a direção do Ricardo é muito bem feita. Pode ser que o teor geral da história não seja pra te dar medo, mas a forma como o anime é feito, como ele é dirigido, dá uma sensação de estranheza constante. Mano, eu acho que ele entra no talvez o meu creepy. problema seja
Não necessariamente com o anime em si, mas acho que a minha expectativa que eu criei em relação a ele. Tá. Porque quando eu assisti o trailer, eu achei que ele seria mais creepy, sabe? Eu achei que ele ia ser bem mais, assim, acelerado. E aí eu não achei tão creepy, assim, sabe? Então, mas vocês acham que chegaria num creepy? Eu acho que ele chegaria num creepy até, o Sotos falando, vocês bateram tanto na animação de Junjito, de todas de Junjito, que o primeiro episódio, que tem aquela morte da velha, logo é o final do episódio. Bem creepy, bem creepy. É muito creepy. Ele faz de uma maneira que você fica tenso, a batida na porta, para se entrar, e aí você vê que tem alguma coisa já dentro da casa. Tipo, cara, eu acho que ele entra no essa creepy. cena eu concordo que acho que ela é a mais creepy que a gente tem agora. E até mesmo a animação da senhora é meio estranha. A senhora não é flor que se cheire visualmente. visualmente. Então. Eu colocaria no creep. Tá bom, eu vou dar o braço a torcer por causa dessa cena especificamente e porque ele não acabou também. Então bota o Ricardo no creepy. Olha lá. Agora, vamos... Pô, eu posso levantar um já? Vai lá. Parasite. Parasite, normal, gente. Normal? Mandei. Por que normal? Porque assim, eu acho que Parasite sofre com o que muitos outros animes, que não estão na lista, inclusive, também sofrem. Que é a normalização do problema, ou do monstro que seja. Que é o meu problema com Fire Force. Eu sempre falo de Fire Force, desculpa. Eu pulei na lógica agora, Fire Force. Eu sempre falo de Fire Force, mas pra mim Fire Force sofre desse problema também. Gente, tem gente morrendo, pegando fogo na rua. Eles criaram uma igreja baseada naquilo. Aí, não. Ai, nossa, esse cara aí que tá fazendo não sei o quê, que uma vida normal e tal. Mas sim, o concordo. problema porque... Não, é que tipo, normalizar os monstros. Por exemplo, eu acho que é a mesma coisa que acontece com Attack on Titan, que eu até comentei pra você que talvez entrasse, porque no começo, na primeira temporada principalmente, mas também na segunda, cara, um titã aparece com aqueles olhão, com aquela cara sorrindo ali, você fica, eita. Epa! Tem várias situações, tipo a do castelo... na segunda temporada, se não me engano, de Attack on Titan, quando a mãe dele é comida no primeiro episódio, que dá uma sensação de terror. Só que, conforme você vai vendo vários episódios e vai se desenrolando a trama e vai meio que normalizando os titãs, é a mesma coisa com os alienígenas do Parasite. Quando o bicho entra na mão dele, vira o Mig, você fica, eita, bicho estranho. Só que aí o Mig faz piada, ele é engraçadinho, aí os alienígenas, tem um alienígena lá que quer ser mãe, entendeu? Você começa a normalizar esse monstro, que é como se fosse, nem chega a ser um slasher, né? Mas, eu entendi o seu ponto, É tipo assim, não é necessariamente que o problema se tornou menor, mas é que parece que as pessoas daquele mundo parecem se importar menos com o problema, sabe? sabe? Até a própria retratação, porque o começo é tipo, putz, será que é um alienígena, será que não é? Aí depois, tipo, no final, tem vários ali que são e tá tudo certo, eles só são perigosos, podem matar outros personagens, mas tipo, eles não dão medo. Que eu acho que o ponto aí, de fato não dá medo, mas não acho que a proposta seja essa. Eu acho que o Parasite, e até um pouquinho com o que você falou de Attack on Titan, eles são shonens, eles são animes normais, eles são animes tradicionais no sentido de tem o monstrinho, tem as batalhas, tem as lutinhas, sabe? Você tem o protagonista com o seu bicho, né, que é o que vira o Mig, que fica no dedo dele o tempo inteiro. Talvez o Parasite não tenha tanta, não nos deixe tão tenso assim, ou seja tão creepy a ponto até dele estar na lista, né? Mas eu não colocaria ele normal, eu colocaria ele no interessante porque ele, enquanto anime, enquanto história normal, ele é muito legal, ele é muito interessante. Tipo, eu devorei Parasite tudo bem que ele não é muito longo, mas eu devorei quando eu assisti. Tipo, eu acho ele um puta anime, sim. Eu tava pensando mais na questão do terror mesmo. Eu acho que é mais na questão do terror mesmo, porque... Não, sim, é que eu acho assim, quando a gente tá, pelo menos eu tô vendo dessa maneira, quando a gente tá elencando, a qualidade conta também. Concordo que a qualidade também conta também. Mas é que, por exemplo, eu acho que o shonen, ele acaba diminuindo o impacto do terror pelo fato de que o shonen, você consegue lutar de volta, sabe? Você vê personagens que conseguem lutar de volta com aquilo. Então, apesar, por exemplo, eu comecei a assistir o Demon Slayer. O Demon Slayer seria um excelente anime de terror se ele não fosse um shonen. Porque ele tá o tempo todo... E ele tem uma carga dramática pesada também, porque ele tá o tempo todo... Tô na segunda temporada, tá, gente? Então não sei das próximas, mas...
Ele tá o tempo todo matando alguns demônios que geralmente trazem muitos traumas e muitas situações horríveis, assim, sabe? Não, mas eu acho que até... Mas o Moser é Shonen outro diminui desenho. um pouco essa carga, sabe? Não, eu acho que é isso mesmo. Porque o começo de Moser dá um negocinho, quando ele encontra a família toda morta e tal, dá um negócio. Mas depois ele não é isso, porque ele ganha poder pra ir contra. Então meio vamos que fechar isso. no interessante, no Parasite. Eu fico satisfeito. Interessante. Interessante. Ok. Agora temos, eu quero muito puxar o Yamishibai. Justo. Yamishibai. Eu Justo. tô pra ter certeza que eu... Yamishibai... Eu queria... Fala, pode falar. Ok. O Yamishibai eu acho que é o único anime que eu realmente olhei pra ele e deu medo. Não, eu de fato também, eu tava vendo... Você sentiu medo assistindo? Não, eu senti. Eu gosto muito dele, porque ele tem um pouco... Ele é muito episódico. Sim. Assim, um nível extremo. Curtos, né? São Curto. todos curtos. Curtíssimos. Mas é o curto com impacto. Não, com certeza. É que esse que é o ponto. Você não tem tempo suficiente para desenvolver aquilo. É sempre um mistério. É sempre um... Não faço ideia do que pode ser agora. Pode ser fantasma, pode ser um monstro, pode ser qualquer outra coisa. E uma coisa que eu acho muito boa nele é que a animação dele é fraquíssima. Mas ele... Não, Mas eu acho que é o estilo. Mas não, vai. é um estilo, mas eu acho que mesmo pro estilo a animação é fraca. Visualmente é um negócio meio low budget ali. Vou aceitar, Mas por mesmo enquanto. assim, ele é muito bem feito, muito bem dirigido. Sonoramente, ele é Ele é bem incrível. E, Sonoramente ele é bem dirigido. e isso faz toda a diferença. Faz toda a diferença. Tipo, ele não bota uma trilha de qualquer, assim. Ele tá botando uma trilha específica para aquele momento específico. Ele coloca rangidos específicos, respiração do personagem. Concordo. Tipo, eu acho que ele é o anime feito pra, de fato, te dar medo. Porque ele tem jumpscare. Sim. O que eu mais lembro agora é o da família que tem que rir. Meu Que é Deus. um dos esse é primeiros. bom, cara. Então, que tem um Esse jumpscare é na bom. sua lata ali e ele é bizarro também ao mesmo tempo. Esse é muito E você bom. não faz ideia do porquê aquilo tá acontecendo. Ele é bizarro, Ele é bizarro. você não entende o que tá acontecendo e ele dá medo mesmo E assim. ele dá medo mesmo Sabe assim. qual que foi O que esse eu- pra mim? Eu gosto muito desse episódio da família, mas o que me deixou em choque foi o da impressora. Da impressora, mano, é muito bom. O da impressora foi o é momento que eu muito falei bom, assim, cara. vou dar um tempinho, entendeu? Chega. O Não, da e só impressora pra dar é um bom. contexto pra galera aqui do Yamishibai, que eles são contos inspirados em contos de lendas urbanas do Japão, né? São vários. Contos de 8 minutos, episódios de 8, 6, Não, é 9, quatro 10. minutos. Eu acho que não chega a 6. Eu acho que não chega a Então, seis. tipo, são realmente muito curtos. E até a abertura dele é meio macabra. Não, e a sensação que dá é que ele é aquele tipo de conteúdo que eles foram feitos pra entrar no intervalo da TV. Sabe, tipo, quando você tá assistindo TV Cultura e aí tinha aqueles programinhas no intervalo? Sim, A sim. sensação que dá é essa. E até no contexto geral, assim, ele é curto, realmente ele é bastante low budget, mas ao mesmo tempo eu acho que o estilo que eles escolheram ajuda muito contar essa história de terror. Porque é aquilo que eu Sim, falei, sim. o estilo de anime não ajuda na parte do terror. Não tem nenhum anime girl lá bem estilizado pra você entendeu? fazer Não tem cosplay. anime girl, tipo, fazer Tipo a cosplay. menina do Another, que é bem característica, não tem isso. Exato, não tem. Mas eu acho que isso contribui muito pra ser uma história de terror legal, sabe? Não, contribui sim. Eu gostei bastante do Ian. E pra mim ele é o único medo daí. Pra mim também. Pra mim também. É o único medo. Todos concordamos. Todos concordamos, em Yamishibai medo. Assista, vale muito a pena. Os que sobraram, cara, são ótimos animes, mas eles não são de dar medo. Eu vou puxar o The Promised Neverland, porque a primeira temporada dele... Vamos falar só pra primeira temporada. Deixa eu ver. Não, porque ele só teve uma temporada. Vamos considerar que ele só teve a segunda. uma temporada, né? Isso não é fake news, gente. Aliás, é fake news. É porque a segunda temporada do anime, ela é criticada por todas as pessoas que assistiram. Inclusive, quem fez não deve gostar, porque sabe que fez merda. Porque ele pula muita coisa do mangá, ele corta muita coisa pra ir direto pro final, então tem coisa que é extremamente rushada, é mal explicada, então a gente vai considerar só a primeira temporada, porque a primeira temporada É ótima! de Promised é ótima. Mano, É uma das melhores primeiras muito temporadas boa. de animes que eu vi, assim, desde que eu era Nossa, é pequeno muito até boa. agora, eu com meus 34 anos. Cara, ela é muito interessante. Ela é creepy, pela revelação do primeiro episódio. Se você não assistiu, cara, você assiste o primeiro episódio, porque qualquer coisa que a gente fale aqui é spoiler. E a partir disso, depois dessa primeira virada de chave do primeiro episódio, tudo que as crianças estão fazendo para tentar descobrir a verdade em torno daquele orfanato que elas habitam
deixa você tenso do começo ao fim. Porque Mano, você acha que alguma coisa vai acontecer, vai ter uma traição. Gente, são crianças, gente. E você fica preocupado com traição, sabe? É muito legal, é muito legal. Então, pra mim, entra pelo menos no Creep. Mano, é bom. Eu acho que ele entra no Creep, sim, porque a maioria dos animes eu acho que é muito mais fácil, em vez de eles causarem terror absoluto em você, ter esse sentimento de apreensão. Principalmente porque é uma série, né? É uma aquele série. arrepiozinho na coluna, você fala assim, ai, agora vai, aí ou não tipo, foi. puta, o que vai acontecer com o meu personagem que eu gosto tanto? Porque não é um filme contido, ou as historiazinhas do Junji Ito, no caso do mangá, ou como o Yamishibai, que também então, são os episódiozinhos curtíssimos. Ali não, você tem personagens com arcos enormes e não fica muito o medo, mas fica muito exatamente essa apreensão a apreensão em relação a o que você não entende. Acho que é o que torna também o... Nossa, eu esqueci agora o outro que tava na lista ali também. É o das Quando as Cigarras Choram. Ah, não. Ah, aí eu... Mostra a tier list de novo, Manda que eu esqueci tier o list. anime que eu ia falar. Não, por exemplo, o Uzumaki. Tipo, você não entende direito o que tá acontecendo ali. O mangá, no caso, né? Você não entende o que tá acontecendo. E isso torna isso pior, acho que é a primeira temporada do Promised Neverland. Você entende mais ou menos. Você porque... não tem 100% de certeza. Mas você não tem 100% de Eu entendi certeza, onde você você quer não chegar. entende aonde o time lá da... Esqueci o nome da quem cuida deles. Não, mas eu entendi onde você quer chegar. Onde É o tipo time assim, tá jogando. você não tem clareza do que é o perigo, na Exato. verdade. Tipo assim, o perigo tá escondido. Fica Você essa sabe que apreensão. existe um perigo, mas você não sabe de onde que ele tá vindo. Exato, você não entende direito e A isso mãe, gera um você sentimento... pergunta da mãe. mãe. Você gera um sentimento de apreensão muito forte. Sim. Mas não chega a ser medo. Então, realmente, o medo não deve estar. Mas eu colocaria no Creep também. Creepy. Não, pra mim, eu acho que eu fecho no Creepy também. Realmente. Só que talvez... The não, Promised não, Neverland. Promised The Promised calma. Neverland. Senhores. Mas, aí já pegando o gancho do Higurashi, né? Que é onde as... O que aconteceu ali? Tá, Deu mas pauzinho? vamos lá. Mas enfim, quando as cigarras choram em português, eu fico entre o creepy e o interessante, porque são histórias com os mesmos personagens, são curtas, né? Com os mesmos personagens, só que o mistério muda, o culpado por trás do mistério muda, assim, então, tipo, no primeiro episódio tem mais gente envolvida com um mistério que está acontecendo na cidadezinha. No segundo, essas pessoas que eram culpadas não estão envolvidas, sabe? São formas diferentes de você contar a mesma história. E eu acho que isso é muito legal, isso é muito interessante, porque algumas histórias elas são creepy, mas acho que esse formato cansa ao longo do tempo. Porque você fala, eu vou chegar, eu vou ver a mesma história de uma maneira diferente, então às vezes o culpado no outro ele é vítima, sabe? Então ela é interessante, mas acho que ela pode se tornar cansativa. Então eu fico entre o creepy e o interessante. Vamos botar no interessante, porque a gente já tem 3 no creepy? Tá bom. Eu vou dizer, defendendo o Creep, que ele envolve criancinhas. E isso, pra mim, anime sempre deixa as coisas mais creepies. Ou seja... Você envolve criancinha pequena, criancinha desenhada de forma Se fofa. Daniel Sodré encontrar uma criança na rua, ele começa a gritar desesperado. Não nesse Mas sentido. você acha que é creepy ou bastante pra colocar no creepy? Porque, cara, eu não assisti esse anime até hoje, porque eu sempre fico com receio. Na verdade, tem esse anime muita pro criancinha. Sodré é no medo, né? Porque se ele não assistiu até hoje, é porque tá no medo. Não. Vamos combinar. Eu sou bem cagão, não assisto tanta coisa não de terror. Mas esse é um anime que, de fato, eu evitei assistir na minha vida porque eu sinto que ele evoca coisas ruins em mim. Eu acho que se um anime consegue fazer isso só com a minha impressão dele, e não de fato de eu ver ele por inteiro, mas só a impressão que eu tenho só de vendo clipes aqui e ali de vez em quando, clipes bons e clipes bem ruins, eu acho que ele colocaria ele no creep por causa disso. Porque a forma como ele é feito enaltece um pouco esse lado dele, eu acho. Eu não vejo nada demais de deixar ele no creep, tá? Eu Então acho tá que bom. ele entre creep interessante tá bom. Então tá bom. Vamos aceitar esse creepy. Vamos de aceitar creep. uma Então, Higurashi, creep. Higurashi creepy. Aí, ó, quebrei Temos aí quebrei a nossa tabela. tier list. Quebrou a nossa tier list aí. Mas eu gostei da tier list. Acho que ela tá uma excelente tier list. Acho que a gente pegou, tipo, títulos muito bons pra gente discutir. Eu acho que, assim, tem ainda bastante material pra gente falar em outro vídeo. Sim. Mas a gente pegou animes muito bons. Se você aí que está assistindo tem algum anime
pra recomendar ou alguma coisa que você não concordou nessa tier list, se você acha que Higurashi dá medo e o Sodré não devia assistir, ou se você acha que ele não dá medo e o Sodré devia assistir, vale deixa falar. no comentário. Higurashi, inclusive, aí, ó, é o do mesmo autor que tá escrevendo o roteiro do Silent Hill F, se eu não me engano, não é? Ah, é? Se eu não me engano, é ele. Não tenho certeza, mas Escreveu, eu vou confirmar É que escreveu o essa roteiro, que escreveu a história do Silent Hill F. Eu posso estar enganado. É que ele também fez alguns animes de criancinhas infantis meio absurdos. Que eu acho que é o Higurashi. Eu tô confundindo talvez o nome, mas acho que é ele. Pá, Quase certeza. o nosso ponto aqui confirmou que é ele. Então, ó, Higurashi, o cara que fez Silent Hill F, inclusive o Ângelo achou incrível, tem preview aqui no canal. Mas é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Manda um comentário pra gente sobre o que você acha da nossa tier list. E é isso. A gente fica por aqui e até a próxima.